Pelo menos 36 pessoas foram mortas num dos maiores ataques russos na Ucrânia dos últimos meses. Última atualização é feita pelo chefe de gabinete, Zelensky. O ataque feriu mais de 140 pessoas e destruiu grande parte do principal hospital pediátrico de Kiev, o que as autoridades ucranianas definiram como um crime de guerra. A Rússia já negou ter o hospital como alvo e alega que o edifício foi atingido por fragmentos de mísseis do sistema de defesa ucraniano. Durante uma visita à Polónia, em conferência de imprensa com o primeiro-ministro polaco, Zelensky reagiu às acusações russas. Вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювало українське ППО, що це українське ППО, а не їх розрахований удар. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито. Secretary General strongly condemns today's missile attack by the Russian Federation, hitting residential and civilian infrastructure across Ukraine. A Cimeira da NATO em Washington realiza-se de terça à quinta-feira e guerra da Ucrânia, bem como mais apoio na defesa aérea do país, vão ser temas que estarão em cima da mesa.